Boa tarde, meninos! Olá, gente! Boa tarde para você que está em casa e nos acompanha a partir de agora pela TV Cidade Verde, a boa imagem do Piauí. Nós estamos ao vivo e você já sabe, até as 2h15 da tarde, muita música boa e convidados especialíssimos. E deixa eu dar o meu boa tarde para os meus convidados. Olha só, eu estou aqui recebendo os nossos estúdios, o nosso querido Joelson Jordani, que daqui a pouquinho vai falar sobre o novo programa da TV Cidade Verde que estreia. Tudo bem? Obrigada pela sua presença. Tudo bem, Lili. Muito obrigado pelo convite. A gente recebe também a galera do Grupo Arém de Teatro, que está com um novo espetáculo aí. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. E os meninos da banda Jack Tequila vão fazer um sonzinho gostoso. A gente também vai bater aquele papo. E olha, tem mais convidado especial. Galera aqui da banda Cojobas. Daqui a pouco a gente vai conversar e tem show novo aí, hein, gente? Então já viu? Não dá pra perder. E olha, pra começar, uma atração show.